Oi, gente. Então, conforme eu combinei com vocês, eu vou começar a passar algumas dicas diárias sobre marketing, tá? Hoje eu queria passar para vocês uma dica para quem quer criar conteúdo para o seu Instagram, seu Facebook, divulgando o seu produto, o seu serviço, seja lá qual for o tipo de trabalho que você faz e quer divulgar. Eu quero passar para vocês uma dica que as pessoas que não são da área de publicidade, muitas delas vêm com a seguinte questão: olha, eu tenho fotos e tudo mais, mas eu preciso criar um layout, uma montagem, uma postagem que tem informações junto, e eu não sei mexer nesses programas de edição, não sei mexer em Photoshop, em Corel, em Illustrator. Como é que eu faço? Então hoje eu vou passar para vocês a dica de um aplicativo totalmente gratuito que vocês podem utilizar no próprio celular de vocês e criarem os conteúdos personalizados, completamente grátis, para conseguir fazer postagens padrão de acordo com o negócio de vocês. O exemplo que eu vou usar hoje é se você tem uma pizzaria, mas aí vocês podem aplicar para o negócio de vocês como vocês preferirem. Ok, então o aplicativo se chama Canva, ele é free, só baixar. Então vocês vão entrar no aplicativo. Digamos que vocês têm uma pizzaria e vocês querem fazer um post para o Instagram. Quando vocês entram, aqui vai ter Instagram Post, já clica aqui que é o tipo de post que tu quer criar. Aí aqui em cima na pesquisa, como eu já sei que eu quero fazer um post de pizzaria, eu vou colocar assim, ó, Instagram Post, ele é em inglês, tá gente? Então eu vou botar food. O que é interessante lembrar? Ai, não sei inglês. Joga no Google Tradutor a palavra que vocês estão procurando. Aí eu vou pesquisar, né? E já vai aparecer várias opções aqui de layout que vocês podem escolher. Importante, vocês só podem escolher esse que está escrito free, que aí ele é um layout não pago, tá? Como é pizza, eu vou pegar esse primeiro aqui, porque ele é redondinho, acho que já vai ser interessante. O que é a primeira coisa que eu vou fazer? Eu vou trocar essa foto, que eu não estou vendendo lobster, eu estou vendendo pizza, né? Então você clica, digamos assim, em cima da foto e vem aqui no Camera Roll, vocês vão verem a foto que vocês querem. Já peguei a pizza aqui. Aí tu pode redimensionar isso aqui como quiser, tá? Eu vou deixar aqui assim. Ó, e daí tu pode arrastar, botar tua pizza mais pra cá. Isso tudo com o touch do teu celular, certo? Tá, arrumei ali como eu quero. Ai, Monique, mas o meu negócio, a cor dele não é preta, a cor dele é laranja. Então eu vou pegar aqui no fundo e escolher a cor laranja. Aí vem aqui no coletor de cores, arrasta, escolhe a cor que tu quer. Digamos que é esse laranja aqui. E o done é o ok, tá, gente? Tá, e aí agora a gente vai escrever. Vamos dizer que hoje eu quero dizer que é a tela entrega. Então eu vou botar aqui, selecionei aqui a frasezinha, vou botar tele entrega. Aí aqui eu vou botar assim, digamos que essa fosse a minha promoção, né gente? Pizza grande, mais refri. E daí aqui eu vou colocar peça. Opa! Vocês viram que deu um problema aqui que ele não tem o cedilha? O que que acontece? Essa fonte não tem o cedilha. Ai, como é que eu troco a fonte? Vem aqui, onde está escrito Now Western, escolhe outra fonte. Vamos pegar essa Arimo aqui, que também é uma fonte simples, né? Peça. Essa aqui também não tem? Poxa. Vamos ver se tem outra que tem. Ai, ai, ai. Aqui, Arimo. Ver se eles têm... não vai ter Helvetica. Acho que Helvetica é paga. Vamos ver. Peça. Não tem. Então, a gente vai mudar. Em vez de peça, vai ser assim.
Garanta. Ó, isso é interessante. É, não achei o cedilha, tem que substituir por uma outra palavra que não tenha cedilha. Garanta sua no fone. E aí eu vou botar aqui, sei lá, um número. 9855 1234, tá? Digamos que fosse esse. E dando de novo. Tá, aqui tá a tua fonte. Ah, mas eu acho ela meio fina. B, deixa ela em negrito, tá? Ah, eu achei que tá um pouco, não tá muito legível esse pizza grande mais refri. Seleciona ele, vem aqui na cor. Eu acho que eu quero um vermelho mais forte. Vem aqui, pega ó, vem um vermelho mais parecido talvez com o do pepperoni, ó. Tenta combinar as cores, né, gente? Isso é interessante. Tá. E é isso aí, ó. Ah, mas eu quero mudar mais, Monique. Eu quero fazer o meu mais, assim, personalizado. Vem aqui nas bolinhas, muda a cor. Vamos botar elas bolinhas brancas. Ó. Aqui. Ah, agora eu tô mais personalizado, né? Vamos ver. Show. Acho que é isso aqui. Tá, aí terminei. Aí tu vai aqui em Done, aqui em cima. Aí essa flechinha aqui branquinha aqui no canto de cima, não azul, a branquinha. Clica nela. Ele vai dizer: preparando o design. Salvou na câmera. Vamos lá ver se ficou ok mesmo. Tá aqui, ó. Tela entrega, pizza grande mais refri, garanta a sua no fone. Esse é um exemplo, tá, gente? Vocês podem utilizar para os serviços de vocês, para os produtos de vocês. O aplicativo Canvas tem também no formato de stories. Tem várias coisas que vocês podem utilizar. Tá aí uma dica, então. Espero que seja útil para vocês. Beijo e boas vendas!